Olá, queridos irmãos, amadas irmãs, a paz do Senhor Jesus esteja sempre com todos vocês. Hoje, sábado, dia 17 de agosto, estamos na 19ª semana do Tempo Comum e meditaremos no Evangelho de São Mateus, capítulo 19, versículos de 13 a 15. Naquele tempo, levaram crianças a Jesus para que impusessem as mãos sobre elas e fizessem uma oração. Os discípulos, porém, as repreendiam. Então Jesus disse: Deixai as crianças e não as proibais de virem a mim, porque delas é o reino dos céus. E depois de impor as mãos sobre elas, Jesus partiu dali. Palavra da Salvação. Nós temos no trecho desse Evangelho de hoje uma das imagens mais bonitas das crianças que vão a Jesus. Jesus que impõe as mãos sobre elas para que elas possam ser abençoadas. E essa atitude de Jesus? De um lado, os discípulos que repreendiam, queriam tirar as crianças da presença de Jesus, e Jesus que diz: deixai vir a mim as criancinhas. E não somente deixa isso, mas diz que é delas o reino dos céus. Aqui, de fato, é mais um texto que Jesus fala dessa realidade do ser criança, dessa espiritualidade, dessa infância espiritual. Uma grande santa doutora da Igreja, Santa Teresinha do Menino Jesus, nos seus escritos, História de uma Alma, que é o escrito mais famoso, mas também nas obras completas, nas suas poesias, ela trabalhou muito bem essa realidade da infância. Ela expressou isso na sua vida, dessa espiritualidade da infância espiritual, que longe de ser uma realidade rasa, superficial ou, vamos dizer assim, infantil no sentido pejorativo, mas é uma realidade profunda. Tanto que ela foi considerada doutora da Igreja porque a Igreja vê ali um caminho seguro de santidade, um caminho seguro de vivência das virtudes e principalmente de adesão à graça salvadora de Deus. Muito importante esse viés dessa dependência, desse total abandono, dessa entrega total, e dessa esperança de esperar tudo em Deus. De outro modo, também esse texto ele fala de uma realidade muito importante, principalmente nas nossas comunidades, das nossas famílias, que é desde cedo nós favorecermos o encontro das crianças com Jesus. Quanto é importante nós levarmos os nossos filhos à igreja. Quanto é importante desde cedo nós colocarmos o nosso filho num ambiente sagrado, participar da missa, desde a mais terna idade já incutir ele essa educação religiosa, espiritual, ensinar os nossos filhos as orações, ensinar a ter uma relação com Deus. Isso faz parte da educação. Eu acho muito perigoso hoje nós dizermos assim para os nossos filhos: ah, não vou apresentar nenhuma fé, nenhuma profissão de fé. Quando ele crescer, ele escolhe. Não, querido, aqui nós escuta o Evangelho. Se você é um homem ou uma mulher de fé, leve o seu filho para as celebrações, leve o seu filho para os ambientes sagrados, fale com seu filho a respeito de Deus, ensine as orações, leia a palavra de Deus para ele. Quanto mais cedo nós vamos semeando, nós vamos incutindo nos nossos filhos essa realidade espiritual, isso é muito salutar para o desenvolvimento da criança. Isso é muito importante. Da mesma forma que nossos filhos têm que aprender a ler, a escrever, têm que aprender a tratar os outros bens, eles têm que aprender também a se relacionar com Deus. E os pais, principalmente, são os primeiros responsáveis. A Igreja diz no Catecismo da Igreja Católica que os primeiros catequistas não é o da comunidade. Os primeiros catequistas são os pais, que com seu testemunho e ensinamento devem promover para que o filho também cresça espiritualmente, assim como Maria e José foram para Jesus. Mesmo Jesus sendo filho de Deus, ele necessitou dos ensinamentos e testemunhos de José e Maria. Eles levavam Jesus ao templo, tanto que se perderam desde mais terna idade. Maria ensinava Jesus as orações em casa. Isso é muito importante para o desenvolvimento da criança humano e espiritual. Que nós possamos estar atentos a isso, com docilidade. Não vai ensinar o seu filho que Deus castiga, não, mas que Deus ama, que Deus o quer, que Deus está sempre ao seu lado, que Deus é amigo, que Jesus está sempre presente, que Jesus quer as crianças perto dele, que Jesus quer impor as mãos, que Jesus atém elas com apreço, com amor. Rezemos pelas nossas crianças. Vivemos dias muito difíceis e cada vez mais as nossas crianças precisam urgentemente da graça de Deus. Que possamos promover uma infância feliz, que Deus participe de tudo. Deus nos abençoe, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.